Light Workers. Em um mundo que perdeu o contato com sua alma, crianças e adultos índigo estão aqui como portadores de luz e sua missão é quebrar paradigmas. Embora o conceito de crianças índigo tenha se originado entre as décadas de 60 a 70, tem havido grupos de indivíduos ao longo das eras cuja missão e propósito tem sido despertar a humanidade. Se alguém sente que é uma alma antiga, se sente um forte e profundo desejo de criar mudanças na sociedade, provavelmente é um índigo. Também conhecida como uma criança cristal ou semente estelar, uma criança índigo é uma pessoa que veio a este mundo destinada a criar mudanças e a despertar espiritualmente a humanidade. As crianças índigo são consideradas livres pensadoras com profunda percepção da condição humana e capacidade de ver a verdade com clareza. Como velhas almas espiritualmente dotadas, as crianças índigo acham difícil se encaixar na sociedade e muitas vezes se tornam incompreendidas, rejeitadas ou diagnosticadas erroneamente e medicadas. Acredita-se também que a criança índigo possui uma forte intuição e vários dons espirituais, como a capacidade de se comunicar com seres de outras dimensões ou ter visões. O papel principal da criança índigo gira em torno da exposição da verdade e do engano. Desde tenra idade, as crianças índigo são capazes de enxergar através das ilusões, das meias-verdades e falsidades abundantes na sociedade. Falam o que sentem, veem e percebem sem problemas. Para seus pais e professores, eles podem parecer crianças excessivamente curiosas, obstinadas e até inconvenientes. Como contadores de verdade precoces, os índigos não podem deixar de ver através das fachadas de mentiras de outras pessoas e as expõem. Este desejo de trazer a verdade à luz parece estar escrito no DNA da criança índigo. Outros afirmam que os sinais de ser uma criança índigo são tão vagos que podem se aplicar a qualquer um. E a isso chamamos de efeito Forer. Embora seja verdade que o rótulo da criança índigo pode ser mal utilizado, assim como qualquer outro rótulo pode, os verdadeiros sinais de uma criança índigo são tão específicos que não podem ser amplamente aplicados a todas as pessoas. Como foi dito, o índigo é obcecado em encontrar verdades, e isso não pode ser dito de todas as pessoas ou de todas as crianças. Cada regra, crença, estrutura e instituição serão questionadas e impiedosamente desafiadas pelos índigos. Essa característica é verdadeiramente incomum e extraordinária. Também é comum as pessoas criticarem o rótulo de criança índigo como sendo delirante. Embora todos os rótulos e conceitos usados para descrever o ego sejam construções ilusórias da mente, encontrar um senso de afinidade com o rótulo de criança índigo é extremamente benéfico. Traz uma identificação. E esclarecendo algo que tem sido entendido de forma errada, todos temos ego. Faz parte da nossa personalidade e é o que nos torna indivíduos. Quando uma pessoa só pensa em si, chamamos de egoísta. Quando um ego torna-se parte de uma personalidade doente, uma patologia mental, esse egocentrismo precisa ser controlado e tratado. Portanto, não há como eliminar o ego, mas não ser egoísta e não se achar o centro do universo é uma decisão pessoal.
É comum que a criança índigo seja diagnosticada com problemas comportamentais, como déficit de atenção e outros transtornos de humor. Por causa da sua natureza teimosa e do seu livre pensamento, essas crianças são frequentemente temidas, incompreendidas e, portanto, medicadas. Infelizmente, medicamentos como a Ritalina muitas vezes acabam entorpecendo a criança índigo e fazendo com que eles percam o contato com as suas capacidades intuitivas e com a natureza que busca a verdade. Mas atenção! Repito, atenção! Não estamos aqui dizendo que não há necessidade de um apoio terapêutico. Não estamos dizendo que a psicoterapia não ajuda. Não estamos dizendo que a medicação não é necessária. Estamos mostrando que há uma diferença entre uma criança índigo e uma que realmente tenha problemas, e essa diferenciação deve ser observada pelos pais e pelos terapeutas. Crianças, adolescentes ou adultos índigo possuem extrema força de vontade. São almas velhas, são livres pensadores, ou seja, questionam tudo e não vão atrás da multidão, pensam por si. São teimosas, são apaixonadas pela verdade, são inteligentes, percebem coisas que outros não percebem, são intuitivos, querem mudar o mundo, são cheios de empatia e compaixão pelo sofrimento dos outros, são líderes, são criativos, têm personalidade e uma forte conexão com a natureza e os animais, e também interesse pela espiritualidade. A ansiedade e a depressão existenciais vão muito além da ansiedade e da depressão usuais. Como índigos, vocês tendem a fazer perguntas como: por que sofremos? Qual o sentido da vida? Por que a injustiça? Por que nasci? Tais questões filosóficas profundas fazem com que você perca interesse nas buscas sem sentido realizadas pela maioria da humanidade. Se você descobriu que tem uma criança índigo em casa, ou é um índigo crescido, pode se beneficiar das seguintes dicas. Pratique respiração consciente, meditando todos os dias. Aceite a criança e aceite-se emocionalmente. Familiarize-se com o processo de despertar espiritual e como ele está ligado à depressão existencial, diferencialmente da usual. Permita que a criança expresse criativamente a si mesma e suas ideias visionárias. Como adulto, permita-se isso também. Passe mais tempo na natureza para relaxar e recuperar o equilíbrio, sozinho ou com seus filhos, se tiver. Todo índigo sabe que a sua missão é criar mudanças nesse planeta, é quebrar paradigmas. Pouco a pouco, a luz penetrará na escuridão. A verdade revelará o engano. O amor substituirá o ódio. A coragem substituirá o medo. Os índigos são líderes espirituais, rebeldes e revolucionários neste planeta. Mas graças à sua existência, mais e mais pessoas estão despertando e encontrando a liberdade que já está aqui e agora. Gratidão por nos apoiar e acompanhar o canal. Muita paz, muito amor e muita luz.